Videoartroscopia do quadril, quando ela não funciona. Olá, meu nome é Davi Guzmão, sou médico ortopedista e hoje ainda estamos aqui no Oregon, nos Estados Unidos. Notem aqui a paisagem, que bonita. E vamos falar um pouquinho, estou passando férias de julho aqui com a família, e vamos falar um pouquinho então sobre quando que a videoartroscopia do quadril pode não funcionar. O que significa não funcionar? Na verdade, o não funcionar, a gente também vai ter que saber qual é o critério que você está utilizando e o que você quer dizer com isso. Então, assim, a artroscopia do quadril, ela tem como objetivo, na minha visão, quatro coisas. Vamos começar aqui por cima. Diminuir a dor que o paciente está sentindo naquele momento. 2, fazer com que o quadril do paciente dure mais tempo. 3, permitir que o paciente realize mais atividades físicas sem dor. E 4, aumentar a amplitude de movimento do quadril. Essa é a ordem que eu imagino como sendo a ordem mais importante. Só que cada um de nós tem suas preferências. Cada um de nós pode preferir uma ordem diferente da outra. Alguns pacientes podem preferir que poder realizar mais atividade física sem dor está em primeiro lugar. Onde tem algumas outras pessoas que já consideram simplesmente a pessoa não ter dor no dia a dia está em primeiro lugar. Então, para a gente avaliar se um procedimento cirúrgico foi satisfatório ou não, na minha visão, uma das coisas mais importantes é a gente saber qual é o objetivo do tratamento cirúrgico, do ponto de vista do médico e do paciente, qual é a expectativa do paciente. Esse é um dos pontos mais importantes. O que o paciente espera atingir com isso? Qual a expectativa que o paciente tem com esse tratamento? E aí a gente vai entrar também nos graus de artrose que os pacientes têm. O grau de artrose, a expectativa, para a gente saber se vale a pena ser feito a videoartroscopia ou não. Eu vou ter que mudar de posição, pessoal, porque eu estou aqui num deck e cada vez que eu movimento, a câmera toda se mexe. Eu vou mudar de posição para uma terra mais firme. Ó, deixa eu mostrar aqui um pouquinho onde que eu estou. Estou nesse deck aqui. E acho que vamos ter que procurar uma área, ó, essa uma área lá embaixo aí, acho que vai ser mais terra firme pra gente poder filmar, certo? Nos encontramos lá embaixo. A gente estava falando entre o tratamento da videoartroscopia para o impacto de quadril, para o impacto femoroestabular, versus a expectativa do paciente, versus algum grau de artrose, tá? Essas são variáveis que vão ser importantes para a gente determinar se essa cirurgia vai atingir o que o paciente espera com a cirurgia ou não. Tá? Então vamos analisar o seguinte. Pelos artigos que demonstram, os artigos sobre as melhores indicações, a melhor seleção de paciente, são pacientes com baixo grau de artrose, que não tenham muito dano na articulação. Bom, se vocês forem pensar, pode parecer uma coisa óbvia, né? Quanto menor o grau de artrose, menos dano tem naquela articulação, melhor vai funcionar qualquer tratamento, digamos assim, para aquela articulação quando existe um menor grau de artrose. Isso basicamente vale para qualquer articulação. No caso do quadril, quando se tem uma artrose grau 2 para baixo, para menos, são as melhores indicações. Eu estou falando aqui de uma classificação de artrose que ela é um pouco grosseira, tá? Que é a classificação de tênis. Ela é um pouco grosseira, ela é uma classificação radiológica, uma classificação que foi feita numa época que se fazia basicamente só prótese e osteotomias de quadril. Então a gente sabe que é uma classificação um pouco grosseira, mas todos os artigos estão utilizando essa classificação para a gente achar qual é o melhor tipo de paciente para fazer a cirurgia. Porque a gente não quer realizar uma cirurgia num paciente que vai ficar insatisfeito. Então, a classificação vai de 0 a 4 até o grau 2 de tênis, da classificação de tênis, que é uma classificação radiológica para artrose no quadril, é onde são os pacientes ideais na artroscopia. Claro que existem alguns outros parâmetros, tá? Por exemplo, o ideal é que o paciente tenha menos de 18 meses de dor, que é 1 ano e meio. O ideal é que o paciente tenha pelo menos 2 milímetros de espaço articular no raio-x, pelo menos isso. Então tem uma série de detalhes morfológicos do formato do quadril e critérios em relação ao desgaste para a gente tentar achar
o melhor paciente. Isso eu estou falando de critérios muito grosseiros, tá? Porque tem uma série de outros detalhes que a gente também utiliza para saber se essa cirurgia vai funcionar no paciente ou não. E o porquê toda essa conversa? Olha, pessoal, eu tenho certeza que nenhum médico quer fazer uma cirurgia que não funcione no paciente. Por quê? Dessa forma, a gente vai ter um paciente insatisfeito com o tratamento cirúrgico. Não é essa a ideia. A gente vive... Eu tô falando a gente, tá? Mas eu, na verdade, isso é um pensamento meu, que eu acho que a maioria dos outros médicos também pensam assim. Nós vivemos de casos de sucesso. Eu vivo de pacientes satisfeitos. Se eu preciso que o paciente esteja satisfeito, eu vivo de casos de sucesso. Então eu quero ter casos de sucesso. Eu vou contar para vocês que, para mim, uma das coisas mais difíceis num relacionamento com o paciente no consultório não é a indicação de uma cirurgia e eu explicar para o paciente a necessidade dessa cirurgia. Essa parte não é a parte mais difícil. A parte mais difícil é eu tentar convencer o paciente que ele não precisa de uma cirurgia ou que determinada cirurgia não vai funcionar para ele, por incrível que pareça. Às vezes o paciente fica chateado, tá? Eu vou contar um caso para vocês aqui, ó. E a cirurgia que eu estou me referindo, basicamente, é a cirurgia por vídeo de quadril para tratamento de impacto hemostabular, tá? Então, assim, o que é difícil para mim, às vezes, e para vários colegas meus também, é convencer um paciente de que ele não necessita fazer uma cirurgia por vídeo. Não é que ele não tenha necessidade por não ter nenhum problema no quadril, não é isso. É que essa cirurgia não vai ajudá-lo. Ou vai ter uma mudança muito pequena, ajudar uma quantidade de tempo muito pequeno, talvez assim 1 ano, 6 meses. Então, muitas vezes não vale a pena ser feita essa cirurgia. Eu vou contar uma história para vocês. Um amigo, eu vou falar de termos genéricos assim para não... Né? Um amigo de um amigo meu, estava com um problema no quadril, esse meu amigo indicou para ele consultar comigo, ele consultou comigo, e ele já tinha um grau de artrose mais severo, apesar de ser jovem, tinha 30 e poucos anos, um grau de artrose mais severo, e eu disse para ele, olha, não vale a pena tu fazer essa cirurgia, não aconselho fazer essa cirurgia, eu acho que não é uma boa ideia por causa disso. Bom, ele ligou para esse amigo em comum, reclamando, ah, o teu amigo aí não quer me operar, ele não está afim de me operar. Não faz sentido isso, pessoal. Eu vivo, eu ganho a vida fazendo cirurgias, fazendo consultas, fazendo tratamentos, mas em última análise, a coisa mais importante para mim é a satisfação do paciente com o resultado do tratamento. O que aconteceu? Ele procurou um outro cirurgião, o outro cirurgião fez a cirurgia, não resolveu o problema dele, continuou tendo dor. Enfim, era o que eu tinha dito, demorou 2 anos para se dar conta. Né? Esse processo demorou 2 anos, ele não melhorava, eu falei, olha, era o que eu tinha te dito, já tinha um grau de artrose maior e não adiantava fazer a cirurgia por vídeo. Tá? E a mesma coisa acontece não só no tratamento do impacto femoroacetabular, como também no tratamento de lesões labrais. Às vezes aparece no exame de um paciente de ressonância uma lesão labral que é pequena. Isso é extremamente comum de encontrar em pacientes acima de 40 anos de idade. Aparece uma pequena lesão labral e o paciente quer. Não é que ele queira fazer cirurgia, é que ele pesquisou e ele acha que aquilo só tem solução com a cirurgia. Tá? E muitas vezes lesões labrais pequenas podem ser resolvidas de outras maneiras. E muitas vezes elas podem se tornar novamente assintomáticas com algum fortalecimento muscular, com fisioterapia, com outras terapias, inclusive com terapia com ácido hialurônico e outras terapias viscobiológicas, como está publicado na literatura aí. Eu não vou citar nomes muito específicos, mas enfim, existem outras formas para tratar lesões labrais com poucas alterações anatômicas. Então, entrando aqui. Quando que a artroscopia de quadril pode não funcionar? A causa mais comum da artroscopia de quadril não funcionar é uma correção que não foi feita de uma forma suficiente. Isso ainda está publicado dessa maneira. Tá? Na prática, não é o que eu vejo. Na prática, o que eu vejo, a causa mais comum da artroscopia de quadril não funcionar é um paciente que tinha um grau de artrose já maior
do que os exames demonstravam, ou um grau de artrose maior, mesmo que a artroscopia do quadril, mesmo fazendo toda a correção de formato do quadril, o paciente tem uma artrose grande que não vai aliviar os sintomas relacionados à artrose da articulação. Então, enfim, tu faz um tratamento cirúrgico que o objetivo é aliviar a dor, e aí a dor do paciente não alivia, o objetivo não foi atingido. Aqui a gente vai entrar num outro ponto também, que é o seguinte: qual é a expectativa do paciente? Então, digamos que a gente tem um paciente com uma artrose grau 2, tá? E a expectativa do paciente, até não, vamos aumentar um pouquinho. Digamos que o paciente tem uma artrose grau 2 para 3, tá? E a expectativa do paciente é seguir jogando futebol todos os dias. Ele adora futebol, quer seguir jogando futebol todos os dias. Olha, talvez esse paciente não vá ficar completamente assintomático e não vai conseguir praticar atividade física nessa intensidade que ele deseja, mesmo com a correção anatômica do impacto femoroestabular através da videoartroscopia do quadril. Obviamente, existem situações que a gente pode, digamos assim, fugir um pouco dessa classificação de artrose e indicar uma videoartroscopia do quadril num paciente com uma indicação de artrose um pouco maior. Na minha opinião, dependendo do local onde está essa artrose, dependendo da extensão da artrose, porque o paciente pode ter uma artrose, digamos, grau 4 num ponto só, e o resto todo do quadril ter uma artrose grau 2, por exemplo. Então, digamos assim, em pacientes muito jovens, 20 anos, 30 anos, na minha opinião, conforme o lugar que essa artrose está presente, a gente pode indicar artroscopia do quadril, porque eu já vi que vários pacientes nessas situações podem ter melhoras significativas, desde que o paciente entenda que ele não vai ficar com o quadril como ele tinha aos 18 anos. Ele não vai ficar o quadril como ele tinha com 16 anos de idade. Vai melhorar muito o quadril do paciente, vai aliviar a dor, mas ele não vai ficar zerado. Então, a expectativa do paciente é um ponto muito, muito importante também para avaliar se a videoartroscopia funcionou ou não. Às vezes o paciente chega para mim, tem dois tipos de paciente que vão fazer a videoartroscopia que aparecem no consultório. Tem um paciente que chega lá e diz assim: doutor Guzmão, eu tô com uma dor no quadril, descobri que eu tenho impacto femoroestabular, eu não quero ter que botar prótese no futuro e tô com dor, quero melhorar. Estou disposto a fazer mudanças no meu estilo de vida para contribuir com o tratamento. Ótimo! Esse é um paciente excelente e vai ser um bom manejo tratar esse paciente, porque ele entendeu a doença e ele está disposto a fazer algumas mudanças de estilo de vida em relação à atividade física, em relação à alimentação, para colaborar numa mesma linha. Agora tem outro paciente que chega lá no consultório e diz assim: não, estou com impacto femoroestabular, estou com um pouco de machucado na cartilagem e eu quero fazer a cirurgia porque eu quero jogar futebol todos os dias, sem dor nenhuma. É chato isso, mas eu tenho que ser honesto e realista com o paciente. Às vezes, esse objetivo não vai poder ser atingido. Então, a gente vai ter que botar tudo na balança e ver se o paciente está disposto a fazer alguma mudança de estilo de vida em prol de prolongar a vida útil do quadril ou não. Ou talvez seja melhor não fazer uma cirurgia por vídeo, ele continua com esporte e algum nível de dor, e quando o quadril gastar completamente, ele faz a prótese do quadril. Ah, então a gente vai entrar nessa situação. Então, assim, ó, é expectativa, grau da artrose, são as duas coisas mais importantes no sucesso de uma videoartroscopia. Aí vem outros fatores: a idade do paciente, detalhes anatômicos e morfológicos, tempo de dor, peso. Aí vem outros fatores que podem ter uma influência na articulação do quadril e na melhora ou não desse paciente. Dentro de toda essa discussão, entra às vezes também a questão do cisto ósseo acetabular, cisto ósseo na cabeça do fêmur. Porque quando tem o cisto ósseo, automaticamente a classificação da artrose passa a ser um grau 3 pela classificação de tênis. Mas a gente tem que levar em consideração, assim, aonde que está esse cisto ósseo, qual é a localização dele, qual é o tamanho, a idade do paciente. Existem outros fatores, a gente tem que colocar isso tudo num contexto. Não é preto no branco, a gente tem que pegar várias informações para saber se esse paciente pode fugir da regra. Tá? Então, assim, o paciente tem uma classificação de artrose grau 3. Tá bom, ok. Então, a princípio, não é um bom candidato para cirurgia por vídeo. Existem outras características que possa
esse paciente ter uma melhora por vídeo, que tem outras características favoráveis a ele, a idade, o espaço articular, o local onde tem esse desgaste, qual é a extensão do desgaste, é pequeno ou grande, eu posso usar uma membrana de colágeno para refazer aquela área que tem o desgaste ou não. Então vejam a quantidade de fatores que estão envolvidas. Não é uma equação matemática. Eu sei que muitos, às vezes eu trato um engenheiro, alguém das exatas, né? Muitos gostariam que fosse uma equação matemática, e eu também gostaria que fosse uma equação matemática, mas não é. A gente lida com seres humanos, com indivíduos que têm seus desejos, têm quantidade de massa muscular diferente, quantidade de composição corporal, alimentação, hábitos. É um mundo à parte. E na consulta, a gente conhece a pessoa, a gente entende a pessoa, e a gente faz a melhor proposta de tratamento para esse indivíduo. Normalmente eu nunca faço só uma proposta, eu faço uma gama de propostas para que em conjunto, eu e o paciente, a gente faça a melhor escolha e para que a gente faça o melhor tratamento e o paciente tenha o melhor nível de satisfação com o seu tratamento. Certo, pessoal? Olha assim, ó, pessoal, olha o esforço que eu estou fazendo. Vem aqui, Kati. Vem aqui. A Kati está esperando eu terminar de gravar o vídeo aqui para a gente fazer alguma coisa junto. Então, esse é o meu esforço que eu estou fazendo para criar um conteúdo de qualidade para vocês. Vocês não têm nem noção o que tem por trás dessa quarta parede aqui, que é a tela que nos divide, que nos separa. Vocês não têm noção o que tem por trás disso. Porque é um investimento pessoal grande, de tempo, onde às vezes a gente fica afastado da família, fazendo, porque tem a gravação, depois tem a edição disso, é uma treta só. Então assim, a única coisa que eu peço para vocês, veja bem, é pedir demais isso? Me diz, tu, Kátia, eu só peço para que se inscrevam no canal, compartilhem, marquem o sininho para que sejam avisados, me ajudem a distribuir esse conteúdo de excelente qualidade, que eu garanto que essa qualidade é feita com muito carinho para vocês, é primorosa e tem poucos outros canais com uma qualidade tão grande assim. E eu vou citar aqui alguns canais. Dr. Inácio Ventura, de Brasília. Dr. Bruno Rabelo, Rio de Janeiro. Dr. Thiago Fuchs, de Curitiba. E meu grande irmão, Dr. João Lopo, de Minas Gerais. Juntos, somos amigos que gostamos da articulação do quadril e gostamos de fazer conteúdo de qualidade para vocês. Aproveitem aí a imagem da América Selvagem. Estamos no estado do Oregon. Ó, vou sair da frente da câmera, ver se ela faz um foco lá no fundo, nas montanhas. Vamos pegar a câmera aqui. Olha lá. Aí. A gente está num RV park, chama, né? É um parque de trailers. Olha só que legal. E tem uma pessoa aqui que está querendo fazer alguma coisa, eu ainda não sei o quê. Hein, Kati? O que está querendo fazer? Então tá, pessoal. Até mais. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.